quase chorando, com saudade da arquibancada gritando. A minha mãe tava sossegada, vendo o vaqueiro dela em casa, mas tudo passou, tá normalizado. Bota a boca na faixa, já tá liberado. Mãe, a vaquejada voltou, e é pra lá que eu vou, e é pra lá que eu vou. Mãe, a vaquejada voltou, eu vou beber, derrubar gado e fazer amor. Mãe, a vaquejada voltou, e é pra lá que eu vou, e é pra lá que eu vou. Mãe, a vaquejada voltou, eu vou beber, derrubar gado e fazer amor. Vou falar aqui com Aleph Melo. Aleph Melo, e aí, o que tá achando aqui dessa festa maravilhosa, né? 20 anos de sucesso da LL Veículos. Isso aí, muito boa noite, todo o pessoal. E, sim, primeiramente agradecer a Deus, 20 anos dessa empresa maravilhosa. E agradecer ao meu parceiro Marcel da LL, seu José Carlos, por me convidar aqui hoje, tô na carreira de cantor, né? E agora, afastando um pouco das locuções, sendo convidado como presença VIP para estar aqui nessa festa maravilhosa, com um público imenso e uma grade maravilhosa de músicos, finalizando com Mastruz com Leite daqui a pouco. Só agradecer e parabenizar essa equipe maravilhosa, meu parceiro Fanzinho Produções, sempre dando aquele capricho nas organizações dos eventos, e vim aqui também acompanhando o Paredão Mais, que é um dos mais novos empreendimentos da família do Grupo Mais, que é parceiro da LL também. Pensou em qualidade com a melhor filmagem, aquele foco na sua visão? Produtora Visa, qualidade incomparável. Vem pra melhor, Produtora Visa, viu? Estou aqui com o vereador do Povão, lá de Poço Redondo, né, Aderaldo. Aderaldo, o que tá achando aqui dessa festa maravilhosa, 20 anos de LL Veículos? Rapaz, tá uma maravilha. A festa do meu amigo Zé Carlos, do meu amigo vereador presidente da Câmara, Marcel, filho do Zé Carlos. É uma empresa que dá a maior assistência, já trabalhou muito em Poço Redondo, eu sou prova disso. E já tenho a agradecer a Deus e a atenção e a moral de Zé Carlos, da LL, e meu amigo Marcel, fazer uma festa maravilhosa dessa. Convido os amigos na trás pro camarote para beber de graça, tomar uísque. Parabéns, Zé Carlos, Deus ilumine a sua estrada, a sua vida, que nós tenhamos várias festas dessas aqui em Porto da Folha, pelo nosso amigo Zé Carlos da LL Família. E você é um bom, grande apresentador, já trabalhou para mim, vai na próxima. Para comemorar, trazendo Mastruz com Leite. Ah, rapaz, uma história do forró. Mastruz com Leite é o professor das bandas mundial. Com certeza. Mundial, porque Mastruz com Leite não é todo mundo que traz. Então, parabéns mais uma vez. Vou falar aqui com o Zé Carlos, né? Proprietário da LL Veículos, completando 20 anos de sucesso, né? Ô Zé Carlos, você trabalhando aqui, mas trabalhou muito para chegar, né? 20 anos, graças a Deus. O que você tem a dizer a esse povo maravilhoso? O que eu tenho a dizer é o seguinte, a LL é fruto de muita luta durante esse tempo todo. Nós criamos uma empresa de pessoas genuinamente de Porto da Folha, foi criada em Aracaju, mas a gente tem como solução de Porto da Folha. Ô Zé Carlos, qual é a sensação que você está recebendo esse público maravilhoso aqui desse dia de hoje? É imensa. É imensa, eu quero agradecer a todos os amigos que compareceram. Na verdade, eu entendo que é uma festa fechada, porém com cunho aberto, porque a banda ela traz gente de todo lugar. Nós temos nossos amigos para vir comemorar o aniversário. Então, eu disponibilizei convite para os amigos e aquelas pessoas que teve interesse em vir dançar, escutar a banda, pagaram. Aquele que não tem ligação com a gente, vem, paga e brinca. Então ficou realmente uma festa de cunho aberto. Pronto, daqui a pouco vai começar o show do Mastruz com Leite, vai arrastar a sandália. Aí agora, meu irmão, é comemorar e forrosar até o dia amanhecer. Vou falar aqui com o vereador, né, Marcel, da LL Veículo. Marcel, e aí, tá superando a expectativa? Com certeza, meu amigo. É uma belíssima festa aqui para o povo buraqueiro. Uma empresa aérea e locadora de veículos completa hoje 20 anos
uma empresa buraqueira e não tem um local melhor de a gente fazer esse evento, a não ser em nossa terra, em Porto da Folha. Ô Marcel, qual foi o motivo de você colocar essa festa tão maravilhosa? É o motivo de nossa festa, é o sucesso da nossa empresa. Eu quis que uma banda de nível nacional, igual a Mastruz com Leite, viesse representar o sucesso da nossa empresa no estado. Então, nada mais justo que ter, a LL Locadora ter um aniversário com o Mastruz com Leite tocando para nós. Ô Marcel, parabéns, né, pelos 20 anos da LL e parabéns também você trazer essa banda a nível nacional que é Mastruz com Leite. Rapaz, tá de parabéns ao povo, muito obrigado pelos parabéns. E eu quero dizer a todo mundo que curtam muito a festa, essa festa linda que a LL Locadora proporcionou a todos vocês. Produtora Visa, filmagem de qualidade, tamo junto. Mais uma vez nós aqui, caramba, tudo bem? E aí, Israel? E aí a expectativa aqui, para grande show aqui? Expectativa muito grande, um evento super maravilhoso. Hoje aqui no aniversário da LL Locadora de Veículos, 20 anos da LL. Só tenho a agradecer toda a equipe maravilhosa, toda a família LL. É isso, festa maravilhosa demais. E daqui a pouquinho, a expectativa grande, som de paredão e o DJ Nedelzinho sempre daquele jeito. E o repertório? Repertório 100% atualizado. Produtora Visa, uma das melhores, fazendo a cobertura do evento maravilhoso desse aqui, não é isso? Sucesso, viu? Parabéns. Para vocês também, Osmar. Obrigadão, viu? Valeu, Osmar. Eu tenho meu contatinho, produtora Visa. Come a sentadinha dela, bebê. Olha, uma Cinderela. Mas eu prefiro o copinho dela. É bloque nela. É bloque nela. No contatinho recebe bloque nela. No contatinho recebe bloque. Sube lá. É bloque nela. No contatinho é bloque nela. No contatinho recebe bloque nela. No contatinho vai. Pressão de paredão. Respeita a firma Nedelzinho. Vou falar aqui com o vice-prefeito de Canindé, Punk. Ô vice, o que é que tá achando aqui dessa festa maravilhosa de 20 anos de veículos aqui, nosso amigo Zé Carlos da LL? No primeiro momento eu quero agradecer ao nosso amigo Marcel, a meu amigo Zé Carlos LL, por nos estender esse convite e dizer a eles que a festa está uma festa maravilhosa, um povo de Porto da Folha, um povo bom como sempre. E a gente sabe que organizar um evento como esse não é fácil, né? Mas o Zé Carlos, nosso amigo Marcel, teve toda essa habilidade de hoje encontrar com os amigos aqui nessa grande festa, né? Onde tem muita gente, festa bonita, festa organizada. E eu quero desde já também parabenizar nosso amigo Zé Carlos por estar aí no comércio, por estar com locadora de veículos há 20 anos. Isso é de grande importância. Zé Carlos, que é uma pessoa do bem, Zé Carlos, que é um homem do bem, e nosso amigo Marcel, que hoje está como vereador aqui do município de Porto da Folha. Então, meus parabéns, festa bonita, festa organizada, e que o povo de Porto da Folha está de parabéns também. Parabéns pra... Só galera, vai! Nessa data, muitos anos de vida, 20 anos de LL Locadora de Veículos. Agradeço a todos vocês por estar presentes e nos ajudar a chegar nesse momento. Estado de Sergipe, Câmara Municipal de Porto da Folha. A Câmara de Vereadores do município de Porto da Folha, Sergipe, junto à Prefeitura Municipal, parabeniza e homenageia a LL Locadora de Veículos pelos seus 20 anos de existência, pelo serviço prestado a esse município, sempre com muito amor e muita dedicação aos seus clientes e ao povo de Porto da Folha. Uma empresa 100% buraqueira, de encher e mear. Parabéns, LL Locadora de Veículos, 20 anos de credibilidade no mercado sergipano. Miguel Loureiro Feitosa Neto, prefeito, José Hilton Alves, vice-prefeito, Eduardo Marcel Pereira de Lima e Lima, presidente da Câmara.
vontade de chorar. É meu filho, o presidente da Câmara, me prestando uma homenagem. Que lindo, parabéns. Eu não vou dizer obrigado a Marcelo, eu vou dizer obrigado a todos vocês por esse momento. E vamos brincar até o sol raiar. Denison Silva, o índio mais apaixonado do Brasil. Estou aqui com o mesmo objetivo. Esquece ela, tem que sacar o brilho. E mais a cada dose que bebe, só vem a vontade de ligar. Vou empurrar, vou na mente, pra essa vontade de passar. Quem só me ajuda por rua, por quê? Eu fui beber pra te esquecer, bebi até cair. Caí na sua cama, em cima do seu corpo. E toda vez que eu bebo é pra cair de novo. Caí na sua cama, em cima do seu corpo. E toda vez que eu bebo é pra cair de novo. Fui beber pra te esquecer, bebi até caí na sua cama, em cima do seu corpo. E toda vez que eu bebo é pra cair de novo. Caí na sua cama, em cima do seu corpo. E toda vez que eu bebo é pra cair de novo. Estou aqui com a banda Forró! Mastruz com leite! E aí, tudo bem, rapaz? Como é que tá? Tudo na santa paz, graças a Deus. Ansiedade já a mil pra poder daqui a pouco subir ao palco ali. Claro, participando desse aniversário maravilhoso. Afinal, são 20 anos, né? E Mastruz com Leite poder estar aqui participando dessa festa vai ser muito bom. Tenho certeza que a galera vai dançar muito forró aqui hoje até amanhecer o dia. Beleza, qual é o seu nome? Wanderson Araújo. Wanderson Araújo. Desculpa aqui, vou dar licença aqui. Ô, rapaz, tudo bem? Como é que tá? Boa noite. Boa noite. E a expectativa pro show? Deixa eu me apresentar logo. Sou Neto Rapariga. Agora mudou já. Sou Neto. Não, e a gente tá... Atrás ele é Neto Leite. Se for falar assim, rapariga, o negócio pegar fogo. É brincadeira. E a gente tá, como o Wanderson falou, a gente tá aqui preparadíssimos. Todo mundo aqui prontinho pra gente subir nesse palco e arrebentar, botar o melhor do repertório do Mastruz com Leite, como sempre. Como sempre, né? É, a gente vai daqui a pouco arrepiar, se Deus quiser. Quantos anos tem de sucesso banda Mastruz com Leite? Mastruz com Leite tem 30 e fazer 32 anos. 32, é. Emanuel, que foi o fundador? Emanuel? Ele é o fundador do Mastruz com Leite, Manuel Gurgel. É, isso aí. O Neto tem propriedade pra falar, viu? Tá aqui desde o início. Eu tô aqui desde o primeiro ensaio, desde o primeiro show, primeiro ensaio que eu tô... Só que eu dei uma saída pro Catuaba com Amendoim. Certo. Passei 10 anos no Catuaba com Amendoim, que é uma banda da mesma empresa. E foi onde eu gravei a Saga de um Vaqueiro a primeira vez. Eu acompanhei a história de vocês, de Mastruz com Leite. Eu Pois acompanhei é, essa semana, né? Pra vir entrevistar vocês, é claro, né? Uma responsabilidade. Aí eu tava estudando um pouquinho e tal. Aí vi lá a história, muito linda, por sinal. É que é pra vir seguro, né? É isso aí. Valeu, falar aqui com agora com... Renara. Beleza. E aí, a expectativa, Renara? Daquele jeito, né? O Neto já falou tudo, o Wanderson também já falou, a gente trouxe um repertório pra galera curtir, pra galera dançar, se apaixonar, o repertório do Mastruz está daquele jeito. Eu tenho certeza que essa cidade maravilhosa, na verdade o show vai ficar pra história dessa cidade incrível aqui, viu? Se Deus quiser. Com certeza. Seja bem-vindo à terra da vaquejada, Porto da Folha. Eu fiquei sabendo hoje, viu? Recebi vários directs do pessoal falando que a melhor vaquejada que tem aqui de Sergipe Com certeza. é aqui nessa cidade, viu? Aí, a vaquejada vai acontecer no mês de setembro. Traz aí a banda Mastruz com Leite, viu? Já deixa aí, meu filho. Mastruz com leite na vaquejada, não tem nada melhor não. Mastruz e vaquejada é a combinação perfeita. Com certeza. Beleza, muito obrigado, viu? De nada. Valeu, tudo de bom pra vocês, sucesso. Pra todos nós. Valeu. Agora eu vou passar aqui. Mara Rodrigues. Mara Rodrigues. Mara Rodrigues. Estamos muito felizes, né, por retornar aqui em Sergipe. É a primeira vez que a gente vem aqui depois da pandemia, né? Estamos muito felizes em voltar aqui a esse estado maravilhoso, que recebe a gente muito bem. Beleza. Eu tava assistindo, tem mais ou menos, sei lá, quase um ano que eu tava assistindo a live de vocês. Muito afinada, canta super bem vocês. Olha, beijo, fiquei louco. Gosto demais. Né? Tem várias lives, inclusive estão disponíveis aí no YouTube, tá bom? Pra você que quer assistir, quer conhecer mais do nosso trabalho, tá aí disponível. Beleza. Falar aqui agora com quem? Ingrid Souza. Ingrid Souza. E aí a expectativa, Ingrid? Daquele jeito,
Fiquei sabendo que o público aqui ama forró, ama dançar, e o Mastruz com Leite é o que a gente sabe fazer de melhor, né? Então, expectativas melhores possíveis. Vamos arrasar aí, dançar bem coladinho, vaquejada, pra se apaixonar, pra beijar na boca, enfim, daquele jeito. A galera tá louca aí fora, viu? E a gente também, super ansiosos. Ô, falar com quem aqui agora? Larissa Ferreira. E a expectativa? Bom demais, né? A gente já chegou ali no meio do povão, a galera entrando já tá no pique, rolando um sonzão mara. E, né, como vocês já falaram, né? É a cidade da vaquejada e Mastruz com Leite de vaquejada, pelo amor de Deus. Não é sem igual. E hoje a gente vai tentar fazer todas as canções que o pessoal pede, as preferidas, as melhores. Vai rolar, viu? Tem muito forró, a galera vai dançar demais, vai ficar pra história. A galera vai beber muita cachaça e pra passar a ressaca, Mastruz com Leite. Vai beber muita cachaça hoje e amanhã, no dia seguinte, pra curar a ressaca, mais cachaça no rabo, assistindo as lives do Mastruz com Leite aí no YouTube, viu? O meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão e valeu boi. Teu amor valeu boi. Teu calor valeu boi. Ter você valeu boi. Meu vaqueiro. Eu sou cantor. Quem é cantor nunca deixa de ser, né?
mentira que ninguém mais tem. Venha se negar comigo, agora se você tá no negócio. Onde quer que vá, não esqueça meu amor, você não está só. Onde quer que vá, não esqueça meu amor, você não está só. Estou sozinha, nas suas loucuras, quando foi embora e eu corri atrás. Ele ficou me buscando, está tarde, eu não senti demais. Só depois de todo tempo, esse sentimento é bom e legais. Você só vai ter que reconhecer. E a galera vai cantar bem gostoso pra mim, sem voz, vai. Estou. Pode ser melhor, canta aí, vai. Quero saber, minha linda. Estou querendo, mas eu quero ouvir. Quer vir contar? Só quero eu faço não. Sou puxado, parece cantar. E aí? Eu sinto contigo, por favor. Fica vai na sua favor. Cada dedicação. Solta mais, amor. Aqui será paixão e valeu. Eu sou simples, está falando aqui já. Foi shortinho. Seus braços, a galera que tá tomando uma, prepara o cafezinho, o ponto da folha. Esse é pronto, vou deixar com vocês, eu quero ouvir assim, ó. Só a galera. E aí? Mais alto, ponto da folha. Na pista da paixão e valeu. Vamos dançar, meu povo! Pra cima! Em nome de LL Locadora de Veículos. E o tocador mandou. E o tocador mandou mandar. E o tocador mandou. E o tocador mandou mandar. Eu já dancei pra minha linda. Em Salvador foi a Roché, no Forró na Paraíba. Em Belém foi Merié, mas de todo jeito é gostoso dançar na ponta do pé. É bom demais. Swing. E o tocador mandou. E o tocador mandou mandar. E o tocador mandou. E o tocador mandou mandar. Eu já dancei de todo jeito, já dancei de marcha ré, já dancei com mulher macho, já dancei com Zé mulher, mas de todo jeito é gostoso dançar. É gostoso demais. Eu vou falar aqui com o Ed Carlos, né? Funcionário da LL. O Ed Carlos, você, como funcionário, o que é que você acha da LL Veículos? Boa noite a todos. A LL Locadora de Veículos, pra gente, é uma família. É uma empresa ótima de se trabalhar. O nosso patrão, o Zé Carlos, é excepcional. E hoje está promovendo esse evento grandioso, maravilhoso, trazendo uma grande banda de renome, que é a banda Mastruz com Leite. Fora os artistas da terra, que ele também está dando a oportunidade para fazer a apresentação deles, trazendo uma banda de fora e também uma banda as bandas da terra, para privilegiar e dar oportunidade a todos.
Epa, tô aqui com o nosso amigo locutor Vônio Silva. E aí, Vônio Silva, tudo bem? Você é ao lado do nosso ilustre aqui, cantor da banda Mastruz com Leite. Como é que você está sentindo nesse momento? Um abraço a todos da produtora Visa. Olha, uma honra imensa estar ao lado desse cara, Neto Leite, Mastruz com Leite. O cara da saga do vaqueiro, como eu costumo dizer sempre. E claro, a Rede Rio FM, parceira da LL Locadora de Veículos, aniversário de 20 anos. Eu não poderia deixar de estar aqui, representando toda a emissora da Rede Rio, representando também o nosso diretor Teixeira. Então estamos aqui prestigiando esse evento querido. 20 anos da LL e Banda Mastruz com Leite. Vai fazer sucesso, amanhecer o dia. Produtora Visa, a melhor produtora do Brasil. Carolina chegando bem, só queria dançar os é por causa do som tocar. Ei, vou falar aqui com o nosso amigo locutor, né? Vânio Mix. E aí, Vânio Mix? Aqui, prestigiando LL Veículos. 20 anos de sucesso, e aí, tudo bem? Cara, satisfação. Primeiro que participar e ser convidado de um evento tão importante, aniversário de uma empresa que é considerada uma das mais sérias do estado sergipano, a LL Locadora, que é buraqueira, que emprega mais de 50 pessoas aqui do nosso município, que tem sede na capital, mas que escolheu Porto da Folha para fazer a sua festa de 20 anos de história e convidou a Sertão FM, é parceira da Sertão FM, é parceiro de Vânio Mix. A gente fica muito feliz em participar. Parabenizar pela organização do evento, segurança de alta qualidade, organização que tem o nome Fanzinho Produções. É muito importante você ter uma parceria como essa. E a LL Locadora de Veículos, em nome do Marcel da LL, do proprietário, o amigo Zé Carlos da LL e toda a família, todos os dirigentes da LL, tá de parabéns, do proprietário ao pequeno funcionário. Noite fria, você, só Vou falar aqui com o Henrique Estilizado. Henrique, o que é que tá achando aqui desse evento maravilhoso, né? 20 anos de sucesso da LL Veículos. Rapaz, é maravilhoso, é um espetáculo, né, de sucesso aí. E vocês aqui estão maravilhosos, estão bem demais aqui. Ô, festa maravilhosa. Estou aqui com o Almir Santos, né, aqui de Porto da Folha. Almir, e aí, o que você tá achando aqui dessa festa maravilhosa, 20 anos de sucesso da LL Veículos? Tá tudo perfeito aqui, essa festa maravilhosa. Quero agradecer a produtora Vida, a você, meu amigo Osmar. E dizer que essa festa, graças a Deus, está sendo uma organização muito bem feita. Nosso amigo Zé Carlos da LL, um cara muito organizado, um cara muito perfeito, tá tudo perfeito, graças a Deus. A gente chega aqui, tem essa tranquilidade que a gente está tendo aqui, esse espaço maravilhoso também do nosso amigo Gilmar Xavier, esse cara maravilhoso também. Deixar um abraço a todos vocês da produtora Viva e vamos curtir a festa que tá bonita. E aí, tudo bem? Estou bem, tu como estás? Tudo bem? Tudo bem. Ai, eu quero falar inglês, que nem você, velho. Ai, adoro. E aí, tudo bem? Tá gostando da festa, pai? A festa é uma maravilha. Primeiramente, quero parabenizar o meu amigo Marcel da LL por ter me convidado, por ter feito parte dessa empresa maravilhosa, que são os 20 anos de história, 20 anos de sucesso aqui em Porto da Folha, Sergipe. Parabéns, meu amigo Marcel da LL, parabéns à LL Locadora de Veículos, parabéns a todos os envolvidos que fazem parte da família LL Locadora de Veículos. Essa festa não tá boa, tá maravilhosa. Tá top. Já passou por aqui hoje, som de paredão, Randy Invicto, e agora está no palco tocando Denison Silver. E logo após terá Banda Mastruz com Leite, que vem aí com todo sucesso, o melhor repertório. A galera tá aqui esperando, olha. Muitas e muitas gentes, né? Então parabenizo muito meu amigo Marcel da LL e todos os envolvidos. Quero que você miga um gato para mim. Miau. Ai, a gatinha faz miau. Oh. Produtora Visa, a melhor imagem de qualidade e respeito que tem no nosso município de Porto da Folha, não é isso? Isso. Conselheiro. Muito obrigado. Por nada, disponha sempre. Valeu.
muito obrigado. Vim de tão longe, né, de Aracaju, prestigiar essa festa maravilhosa. A festa, né, da cidade de Porto da Folha, a festa dos buraqueiros, a terra da vaquejada. Maravilhosa, tá de parabéns. A festa tá maravilhosa, muita pessoa bonita e muito peão feio também. Cadê a namorada? A namorada, como eu disse, peão feio não namora não, mas ela tá aqui do lado, por aqui. E aí, tá tomando a cachaçinha? Só uma buduazinha de leve. Você é daqui de Porto da Folha mesmo? Oi? Você é de Porto da Folha mesmo? Não, eu sou de Sítio Novo. Sítio Novo? É. Aí sim, hein? Vem prestigiar aqui LL Veículos. Vim parabenizar aqui LL Veículos. Festa boa, maravilhosa. Valeu, muito obrigado, viu, Gustavo Lima? Ô, Gustavo Moreira. Produtora Visa aí é melhor, tamo junto. E aí, tudo bem? Boa noite. Muito bom, né? Faixa top. Então, LL Veículos, parabéns, né? É, parabéns, tamo junto. Ei, o que é isso aqui? Guaraná. Ah, Guaraná. Eu pensei que era uísque. Não bebo não. Tudo bem, a LL é um sucesso. 20 anos da LL, é só curtir, curtição, beijar na boca, beber cachaça e venha que venha mais anos. Daqui a um ano eu quero estar aqui curtindo de novo. Com certeza. E aí, Mastruz com Leite daqui a pouco dançando só arrastacinha ela. E eu quero curtir a saga do vaqueiro, Mastruz com Leite. Quando ele cantar, eu vou estar daquele jeito, já bêbado. Quando ele começar a saga do vaqueiro, eu quero estar bêbado. Será que é só eu que bebo? Valeu, meu brother. Você